Uma grave seca, ondas de calor e até tufões. Todos esses fenômenos da natureza foram registrados na China recentemente. Nós vemos no noticiário o tempo todo como a Europa está sofrendo com uma crise energética. E a China, apesar de não depender do gás da Rússia, também passa por uma crise de energia. Essa causada pelos efeitos do clima no país. Um clima instável, variando entre extremos, afeta diretamente a produção energética e a economia de qualquer país, especialmente a segunda maior economia mundial. Mas será que essa crise é mesmo grave, como a da Europa? E como a crise climática chinesa pode afetar o mundo e chegar até o Brasil? O ano não vem sendo nada bom para a China. Entre maio e junho deste ano, o país, que é um dos motores da economia mundial, sofreu com muitos fenômenos naturais, especialmente as chuvas que foram fortíssimas no primeiro semestre. Essas tempestades afetaram muito a população, porque provocaram deslizamentos de terra e o consequente deslocamento de milhares de pessoas para longe de suas casas. Mas tudo que está ruim ainda pode piorar. Já no fim de julho, os institutos meteorológicos da China começaram a prever que a situação climática continuaria ruim, mas agora no extremo oposto. Ao invés de chuvas e tempestades, vieram ondas de calor e de seca. Em agosto, metade do território chinês enfrentou uma estiagem enorme, incluindo áreas do normalmente gélido Planalto do Tibete. De acordo com dados oficiais, não havia registro de temperaturas tão altas no país. E elas afetaram várias das regiões chinesas, atingindo no total 900 milhões de pessoas. É esperado que uma seca dessa magnitude afete milhões de pessoas, já que o país tem 1,5 bilhão de habitantes. A maior onda de calor e seca juntos foi registrada na bacia do rio Yangtze, uma região importantíssima financeira e industrialmente para a China, além de ter 370 milhões de habitantes. O rio Yangtze também é a maior e a principal hidrovia chinesa. O baixo volume do rio afeta o tráfego de navios, que são essenciais para o bom funcionamento da cadeia de suprimentos e produtos da China. No mês de agosto, as temperaturas ficaram acima de 40 graus Celsius. Obviamente, existem outras consequências para esses fenômenos em regiões tão populosas e economicamente importantes. Uma delas é o uso das usinas termoelétricas, que funcionam à base de carvão mineral. Essas fontes energéticas são essenciais na China, porque com uma onda de calor e secas intermináveis, as usinas hidrelétricas não têm como operar a contento. Sem chuva, como elas irão gerar energia? Pois é, não irão. Resultado direto de uma das maiores secas dos últimos 60 anos. Existem relatos de reservatórios de água que estão com baixíssimos níveis de armazenamento nas regiões mais prejudicadas pelas alterações climáticas. 80% da energia produzida na China é obtida através da queima de combustíveis fósseis. No Brasil, são 13%. Não é surpresa para ninguém que a China é um país bastante poluidor e tem uma matriz energética que usa pouquíssimas fontes limpas. A consequência da impossibilidade de produzir energia através de hidrelétricas e fontes nucleares é o crescente uso de usinas de carvão. E eles ainda possuem a maior hidrelétrica do mundo, a usina de Três Gargantas. Essa usina é abastecida principalmente pelo rio Yangtze, que você já sabe que sofreu com a seca. Com a maior hidrovia chinesa em situação de baixos níveis de água, se comparado a períodos normais, as usinas hidrelétricas ficam inoperáveis. Somente 2% da produção de eletricidade na China vem de usinas nucleares. Embora a China tenha um rico potencial energético, a maior parte ainda tem que ser desenvolvida. E não há muita boa vontade do país em desenvolver energia limpa. Eles consideram que é justa a quantidade de poluentes que emitem, uma vez que tem uma população gigantesca. Talvez essa crise os faça mudar de ideia. Naturalmente, a indústria do país sofre as consequências de uma produção reduzida de energia, já que por mais que existam alternativas às hidrelétricas, elas também são mais caras. Então, uma crise climática torna-se uma crise energética. E uma crise energética tem como consequência possíveis racionamentos em alguns setores ou um encarecimento de produtos e serviços. Isso impacta todo mundo, já que a China exporta esses produtos para centenas de países, em larga escala. A crise chegou a um ponto tão crítico que o governo central chinês obrigou o racionamento de energia para as fábricas,
de modo a evitar uma escassez no futuro próximo. Além disso, foi feito um pedido para que os cidadãos evitassem ou ao menos reduzissem o uso de eletricidade dentro de casa, especialmente de ar-condicionado, em meio a um calor de mais de 40 graus. O racionamento cobra seu preço. Toyota e Volkswagen, duas das principais fabricantes de carros do mundo, suspenderam por alguns dias o funcionamento de suas instalações na China. A Foxconn, responsável pela produção dos iPhones, iPads e outros dispositivos da Apple, que são exportados para o mundo todo, também fechou as portas por vários dias e, em outros, reduziu as operações para cumprir o racionamento do governo central. Apagões foram registrados em indústrias menores também, dando a tônica de que esses racionamentos iniciais eram inevitáveis. Se a indústria vem sendo severamente afetada por fenômenos naturais tão devastadores, em algum ponto da economia, isso será refletido. E foi. Em julho, a China registrou a maior inflação desde o início da crise de saúde, que ainda faz a economia do país patinar. Esse aumento generalizado de preços prejudica ainda mais a economia chinesa. Num cenário com dezenas de países sofrendo com a inflação, podemos observar como o preço da energia é impactante. O país asiático sofre com sua matriz energética mais limpa, diretamente lesada pelo clima. Então precisa aumentar a produção de energia através de outras fontes, as sujas. E a China já é o país que mais polui o mundo. A população de muitos países asiáticos, como o Japão e a Coreia do Sul, tem o costume de usar máscaras faciais na rua para evitar doenças virais. Muito antes de a Covid aparecer, eles já tinham esse hábito. Na China, esse costume existia também, inclusive entre crianças e bebês, mas por causa dos altos níveis de poluição, não pela contaminação viral entre pessoas. Eu não exagero quando digo que o país é extremamente poluído. Neste ano de 2022, a China sediou os Jogos Olímpicos de Inverno, e para tentar reduzir o impacto visual da poluição, o ditador Xi Jinping determinou que o setor produtor de aço diminuísse a produção. Isso para garantir céu azul durante as competições. Dá para acreditar? E olha que o país tentou se livrar da pecha de poluído já durante as Olimpíadas de Verão em 2008. 14 anos se passaram e pouca coisa mudou. O clima instável não afeta somente o setor energético, mas também causa problemas para a produção agrícola chinesa. Diante da seca que castiga boa parte do país, as autoridades fizeram um apelo aos agricultores para que eles antecipassem a colheita, principalmente de arroz e milho, para armazená-los. Além disso, o governo chinês também incentivou esses produtores a mudar a plantação para outros alimentos, como a batata doce. O governo atuou com muita agilidade ao repensar toda a safra, e isso tem impactos não só na China, mas no mundo todo, inclusive no Brasil. Entraremos agora em um mar de hipóteses. O arroz produzido na China é responsável por 95% do arroz consumido dentro do país, em um patamar de autossuficiência. Se a produção do arroz sofre qualquer impacto, o país precisa aumentar suas importações para suprir o consumo da sua população. É aí que tudo isso se aproxima da gente. O Brasil é um grande produtor e exportador de arroz, e em uma situação em que a China busca novos mercados para comprar o alimento, nosso país é um dos potenciais vendedores. Trigo e soja também são outras commodities que podemos exportar para eles. Brasil e China já são países naturalmente próximos quando o assunto é comércio. Afinal, o país asiático é o nosso principal parceiro comercial. Um aumento de vendas para a China seria ótimo para a nossa balança comercial, mas poderia também gerar uma consequência negativa para nós, brasileiros. Com uma demanda chinesa maior, o Brasil exportando mais para eles, talvez assim sobrasse menos para os próprios brasileiros. Mas não é o caso. Estão previstos vários recordes para a próxima safra e poderemos suprir tanto a demanda interna quanto a externa. Entre os produtos exportados em maior quantidade estaria o minério de ferro, por exemplo, já que a produção industrial dos chineses está oscilando desde o início do ano. Claro que a China é um país com uma economia robusta, mas lidar com uma crise climática, energética, de produção agrícola e industrial ao mesmo tempo não é fácil para nenhum país do mundo. É só observarmos como a Europa está se saindo com sua crise energética. Houve um estrago, sem dúvidas. Se os efeitos dele serão grandes ou pequenos, logo, logo, o mundo saberá.
Agora, tá vendo esses números? Foi isso que eu ganhei nos últimos dias. Mais de 8 mil reais com um único vídeo. E tudo sem nem precisar aparecer ou vender algo. E eu liberei um vídeo revelando como qualquer pessoa pode criar um negócio seguro e altamente lucrativo que te paga em dólar através da internet, sem precisar se expor, sem precisar vender nada ou precisar investir alto. Parece magia, né? Tudo o que você precisa para acessar esse vídeo, antes que ele saia do ar, é clicar agora no link da descrição. E a crise climática e energética atual não é a única que está assustando a China. O gigante asiático vive assombrado pelo pesadelo da quebra da bolha imobiliária, que afundaria o país em uma crise sem precedentes neste século. Quer saber mais sobre isso? Então clique nesse vídeo aparecendo agora na sua tela. Por esse vídeo é isso. Um forte abraço e bons negócios!